Olha quanta gente bonita, Nelcimar Pires, nosso querido estilista, noivas maravilhosas feitas por ele até hoje, foram quantas, Nelcimar? Ai, não tenho nem ideia dessa vida, né? A gente não consegue gravar todas, né? Mas foi bastante. E hoje já estou fazendo 15 anos de filhas, né, de noivas minhas. Olha, gente, que lindo. Você realmente é um profissional que a gente tem que dar os parabéns. O que primou, tudo que você faz é com muito primor, com muito cuidado, tudo muito lindo. E estou vendo aqui cercado de Miss, Mister. Vamos apresentá-los para as nossas telespectadoras, Nelcimar. Ah, sim. O ramo da beleza é maravilhoso, né? Você trabalhar com belo, trabalhar com pessoas belas e pessoas que têm foco nesse trabalho é muito bom. E principalmente representar nosso município, levando a cultura, levando... É como se fosse uma parte de desenvolvimento cultural, né, do nosso município. Então tenho aqui a Maria Kenaif, que vai representar agora em agosto o nosso município no Miss Beleza Internacional. Ela é linda, Nelcimar! Maravilhosa, né? Já bem preparada. Estou aqui também com o Jonathan, que vai concorrer no Rio Grande do Sul ao Mister Brasil Mesoamérica, que é uma outra franquia, tá? E se Deus quiser, quem sabe não está trazendo aí mais um título pra gente. E o Henrique Alves, que agora, né, é Mister Rio de Janeiro, Universo, ganhando, levando o nome do nosso campus, e foi o quinto homem mais bonito do Brasil. Olha, tá vendo? Olha, é campus, né? Campus chegando, com força. Perto, com força. E aqui a Isabela, nossa garota Caltrin, que foi na época da exposição agropecuária, nossa representante. Linda, linda. Olha, você tá de parabéns. Tem também o seu novo modelo. É um novo modelo, que agora o Sávio Aguiar, que eu já estou produzindo e preparando para, quem sabe, né, poder representar o nosso município no futuro. Vai sim, Nelcimar. Você, além então do ramo de noivas, de Miss, né, você é um fazedor de Misses, né? Quer dizer, que a gente pode falar assim, você realmente entende? Hoje é um dos profissionais mais respeitados do meio, que eu sei. Obrigado, né? Tanto no estado quanto no Brasil. Você participa da organização dos concursos, inclusive, não é? Isso, eu sou um coordenador, né? Eu sou um coordenador municipal. Então nós temos várias franquias. Então eu estou abraçando algumas das franquias para poder ter que levar mais a beleza para fora. Não podemos deixar de falar, vamos finalizar com você falando um pouquinho do seu sucesso nos carnavais. Olha, e vou passar para você que no dia 20 estarei recebendo o troféu Sambanete do Carnaval do Rio de Janeiro. Dos 90 e poucos destaques que passo pela avenida, eu fui eleito melhor. Aí no sábado, dia 20, estarei recebendo o troféu Sambanete com o melhor destaque. Amigo, meus parabéns. Obrigado, tá? Eu desejo toda a sorte do mundo para você, todo o sucesso para todos vocês. Vocês realmente são lindos. Eu não sei nem o que eu estou fazendo aqui no meio, entendeu? Eu acho também que eu tinha que entrevistá-los assim, gritando lá do canto. Parabéns, meu amigo. Seu trabalho, querida, é realmente, você está de parabéns. Se você faz a diferença na cidade, e é isso que nos deixa feliz. Parabéns, obrigado, mesmo. Amor. Muito obrigado mesmo. Obrigado. Já estou com o meu lado com a doutora Carla, apresentadora do Sorriso Pleno. Tudo bom? Tudo bom, meu amor. Que bom estarmos aqui, né? Recebendo mais uma amiga, né? Mais uma apresentadora. Seja bem-vinda, Priscila, né? Muito bem-vinda. E recebendo a gente com grande honra, né? Em alto estilo, preparou uma festa com tudo do bom e do melhor. Que festa, né, Carla? Que festa, tudo maravilhoso, muito bom gosto e de uma, né, de uma ideia, de uma coisa, criatividade muito legal, muito gostosa, né, para receber a gente e a gente recebê-la, né? Falando em bom gosto, seu look tá lindo. Eu vi que você optou por um modelo em veludo, né, como está super em alta agora. Fala um pouquinho sobre ele. Então, menina, eu remexendo meu baú, né? Como a moda sempre retorna,
há 20 anos atrás, da minha formatura, esse foi o meu vestido da colação de grau. Então, quer dizer, hoje eu olhei e falei assim, nossa, o veludo molhado está em alta. Vou colocá-lo. Ainda bem que o corpo continua o mesmo de 20 anos. Que bom, mas tá vendo? É o que eu sempre falo. Algumas peças são atemporais. Então, vale o investimento. E a gente sabe que a gente vai ter por muito tempo e que vai usar mesmo isso até personalidade. Eu adorei seu look. Ah, muito obrigada. Você também tá linda, como sempre, né? Então vamos circular mais um pouquinho, vamos, tá bom? Vamos circular bastante. Aqui ao meu lado, Flávia Paz, do Aquele Help. Tudo bom, amigo? Tudo ótimo. E aí, o que você achou? Você chegou agora e já teve aquele impacto da festa, não é? Nossa, Priscila realmente se superou, né? As boas-vindas dela não podia ser da melhor maneira, né? Com essa festa linda, né? Que está encantando todos. E nós, convidados, só podemos agradecer, né? E desejar o sucesso todo como ela está nos proporcionando. Flávia, assim como o seu programa, que é voltado para arquitetura, um programa super inédito, né? Eu acho muito legal que são segmentos que quase ninguém fala com propriedade. Assim como o seu, a Priscila vai falar sobre festas, que até então ninguém tinha falado antes. Eu acho que vai acrescentar bastante, né? É, eu procuro dar, o nome justamente é Aquele Help, porque eu procuro dar aquele toque, aquele diferencial. Às vezes a pessoa não tem um conceito formado, sabe o que gosta, mas não sabe se usa, como usa. Então a gente procura dar aquela explicação, procurando convidados sempre à altura também, né, que sabem do assunto, que tem um domínio, para a gente poder informar e as pessoas pegarem as informações da melhor maneira possível e colocar em prática, né? Porque as pessoas às vezes ficam apreensivas quando eu falo no programa. É, façam e mostram, né? É interessante essa troca também de conhecimento. E o Facebook tá aí, eu criei a página, né, do Aquele Help. Olha que interessante! É, justamente para você fazer e mostrar, né? Então as pessoas podem mandar para você fotos, podem? Pode, se inspirou no programa, pegou dicas, porque eu coloco dicas diárias. Então eu acho que é bem legal. Legal mesmo. E esse é o grande diferencial da Plena TV, não é? Trabalhar com profissionais da área e tem propriedade para falar. O Aquele Help é toda segunda às 22 horas. Isso, o inédito. Passa todo dia, né? Mas o inédito, para quem gosta daquele suspense, aproveita e pegue lá no Help. Então, vocês já sabem, sexta-feira, 19 horas, programa circulando. Segunda-feira, 22 horas, programa Aquele Help. E claro, né, gente? Quarta-feira, 23 horas, Lula Back Fashion. Hoje é dia de Você Mais Fashion aqui no programa. E como maio é o mês das noivas, eu trouxe para vocês as tendências de vestidos para elas.